sonho, beijar Rodrigo Simas. Ju Paiva, nossa próxima capa da Capricho, acho que é a pessoa que mais beijou ele, né? Ju, como que é beijar o Rodrigo Simas? Isso foi ótimo. Não, peraí. Melhor do que falar, vou mostrar algumas cenas aqui. Vamos ver, quero ver o que você vai falar. Ih, ele tava bêbado. Tem esses rodopios que o Rodrigo fez Dança dos Famosos, né? Então ele se anima um pouco na hora de rodopiar. E ele bateu com a cabeça na cama. E eu parei a cena, fiquei assim, você tá bem? Ele continua. Aí a gente continuou a cena e foi pro ar isso mesmo, assim. Cara, vou direto pro que interessa. Vocês não queriam rir a cena inteira? Porque ele tá muito engraçado, bêbado. Ah, não. Nos ensaios, ele provocava, ele pegava no cabelo. Falava assim, Rodrigo, se você fizer isso, eu vou te matar. A gente passava muito texto um com o outro, a gente estudava bastante. Eu acho que isso que deu o diferencial para as nossas cenas, que a gente estava muito íntimo um do outro na hora de fazer, né? Então não tinha pudor, não tinha nada disso, não tinha vergonha. Segundo beijo. Ah, foi quando a mãe da Fatinha foi visitar ela, e aí ela prometeu para a mãe que não ia fazer nada, e a mãe foi embora, e ela botou fogo. Só isso, né? Botou fogo no AP dela. Como foi essa pegação no meio do fogo? Foi uma loucura. Cheio de bombeiro no estúdio. Corta, a gente saiu correndo pra gravar. Eu me escondi atrás dele assim. Porque tem todo um aparato, né? Tem toda uma galera ali que, porque se der algum problema, eles já estão lá com extintor, tudo certinho. Mas mesmo assim, você sente o calor mesmo do fogo, né? Agora... foi o retorno do casal. E o mais legal é que a gente conversou bastante sobre isso. Foi uma loucura. Porque a gente pensou... e o Rodrigo e eu, a gente sempre quis fazer uma cena romântica na chuva. A gente conversava sobre isso. E acabou que pintou pros dois, na Malhação, de ser o retorno do casal, que tava uma coisa que tava todo mundo esperando. Todo mundo queria ver Brutinha juntos novamente. E aí acabou que foi na chuva e foi lindo. E na lama, né? Vocês caem na lama, rolam na lama, coisa louca. Desagradável. Foi super legal, tava o resto do elenco todo mundo reunido, depois Brutinha, gritando assim. Foi muito bacana. Ali a gente começou a sentir que tava acabando, também teve isso. Aí a emoção começou a bater um pouquinho. Agora... ai, lindo, pedido de casamento. Nossa, foi muito legal, porque foi pro show do Naldo, né, na gravação do show do Naldo. E tinha uma galera de caravana que foi assistir. Então, tinha um pessoal da figuração que já acompanhava a gente nas gravações, o elenco e a galera da caravana. E eles ficaram loucos em estar ali participando. Tinha um show e depois eles viram o casal ali, que eles gostavam, fazendo uma cena super romântica. Então, no ensaio que a gente fazia, quando tinha o momento do beijo, todo mundo gritava. Eu lembro muito disso. Casa comigo, minha amor. Que eu causo, mas eu não sei se eu caso, não. Foi engraçado beijar com o Naldo atrás, porque vendo essa cena, eu fiquei imaginando ele fazendo cada vez eu quero mais, sabe? Tipo, depois vocês beijaram. Foi muito engraçado, porque a gente tinha que estar, todo mundo tava dançando, a gente tinha que estar no climinha dos dois, assim, e depois voltava e a gente pulava. Eu e o Rodrigo, a gente adora dançar, né? A gente é muito parecido nisso. Então foi legal, depois que terminou a cena, todo mundo se entregou na dança mesmo. Agora a última, Hora do Lencinho. Pra chorar. Ai, lindo, né? Foi a última cena... de quase tudo, do Rodrigo tenho certeza que foi, a última cena dele. Então foi a última cena do casal, né? Pra Fatinha foi um desfecho surpreendente, né? Porque ela era a piriguete do colégio. Depois descobriram que ela era a menina virgem, né? Quem diria que mais dizer que fazia acontecer, não fazia nada, nada, vamos ver, saia correndo. E logo ela depois fez questão de casar na igreja, de branco, com padre, anel, tudo que ela tinha direito. E super romântica, né? E ela conseguiu o que ela queria, que foi conquistar o Brunito dela. Os noivos podem se beijar. Vocês choraram aí na gravação, depois quando acabou, em algum momento? O momento que foi o final mesmo da Malhação, que foi todo mundo cantando na rua, soltando as bolas. Ali todo mundo foi falar um com o outro, aí foi choradeira total. Agora a pergunta que você tem que responder. Rodrigo Simas beija bem? Tecnicamente, Bruno manda. Tecnicamente, olha, querendo enganar, não era técnico aquilo, não. Era não beijão. Era. Mentira. Beijão. Não, gente, não. Era tudo certinho pra sair bonito pra vocês. Tá bom, tá bom. E agora manda um recado pro Rodrigo Simas.
Meu parceiro, que está comigo agora em Além do Horizonte, beijo pra você, obrigada pela parceria de sempre. Eu sei que eu posso contar com você e você pode contar comigo também. Beijo. Obrigada, Ju, sua linda.